Iniciar juego. Robusca. Criar uma sessão. Concluir. Vamos lá. Decidi, eu não vou fazer aquela última. Aqui tem um monte de arma. Não vou fazer aquela. Não vou fazer aquela, definitivamente. Então eu vou precisar de muita garra perfurante agora. Garra de grandes axes. Eu só preciso de alguma só. Eu tô com um espadão. Por que eu tô com espadão? Eu esqueci. Eu por causa... Ai meu. Eu esqueci que eu peguei o espadão. Investigação, investigação, vamos lá. Caça grid de jagras, bora. Aqui, quero usar o cupom sim. Não sou tão experiente com espadão. Tô aprendendo, vamos dizer assim. Meio que aprendendo a usar o espadão. Oficina. Vamos aqui. Tá, vamos lá. Pula. Hoje é equipamento. Armas. Espada longa. Quero ver se eu consigo fazer a defensora. Ok. Não quero ver, obrigado. A espada longa defensora. Melhorar equipamento. Árvore. Cartão de ferro, defensora. Consigo. Codecoração. Eu preciso mais de codecoração. Não sei onde que eu consigo. Ok. Perfeito. Não sei como que eu consigo codecoração, mas que bom. Bora. Simples, tomara que não apareceu.
Perfeito, terminou. Acabou. Missão completa. Três garras. Três garras. Olha a língua roxa dele. Anticaçador 19. 19, velho. Tan tan tan. Vamos ver agora. E desejos. Ok, só preciso de uma. Mas eu preciso de couro de jagras e garra perfurante. Então, obviamente. Obviamente, tem como eu pegar os dois. Um de equipamento. É. Raridade. Vamos com a minha inicial, né? Partinha de expedição. Vamos para a floresta ancestral. Arte 1. Tem um grande jagras lá. Isso é bom. Aí eu caço o grande jagras, pego um pouquinho dos mini jagras. Cama falhada. É do Belzogels, velho.
Putz, meu zagueiro é só uma. Eu odeio ele. Esse é o bicho mais chato que existe no jogo. Meu zagueiro. Que ele aparece do nada, velho. Ele aparece do nada, ele já dá uma rasteira. Drum, já vai derrubando tudo. Aí, caraca, mano, que isso? Bora! Não consigo ver. Olha lá. Ele aparece do nada, ele começa a atacar a granada. Olha lá. Esse é o bicho mais chato que existe. Bezugelso. Não se preocupa não, Bezugelso. Depois eu vou caçar você até o fim do mundo, velho. Preocupa não. Caçar até o fim do mundo depois. Eles estão desconfiados. Sai, sai, como que? Que? Baixa! Mentira que o Bezugelso tá indo atrás do Jagras. Ele tá indo atrás do Jagras, velho. Deixa o Jagras. Vai-se embora, maldito. Vai, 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 vai. Isso, adeus. Pode não. Fica sem graça. Fica sem graça. Deixa ele. Ele vai morrer daqui a pouco mesmo. Vamos pegar isso? Perfeito. Opa! Perfeito. Obrigado. Couro de Jagra já consegui. Oh, escama. Não, é couro. Já consegui. Agora só preciso de uma garra de grandes Jagras.
Então, ele não caiu. Impressionante. Vem, só preciso de uma garra de grandes águas. Garra, não! Será que eu não consegui mesmo uma garra, velho? Eu só precisava de uma garra, velho. Pera aí. Couro, couro, couro. Couro, garra. Não, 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 não. Cama, couro pra frente, couro de jagras. Eu não consegui uma garra. Tá, então tem que dar sorte se... Vamos lá. Astera, pátio de comércio. Tem que dar sorte. Então, por favor. Se eu fazer uma missão vai ser muito. Yes! Consegui. Agora preciso de um monte de garra perfurante. E eu sei exatamente onde eu consigo pegar uma bastante garra perfurante. Que é aqueles... Eu esqueci o nome daqueles bichos. Que tenta caçar o... Tiso, Tiso, se não me engano, é o Tiso, Tiso. Aí eles tomam uma flechada de flash, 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 flash. Vamos ter uma olhada aqui. Yes. Ui. Aí depois eu vou ter que caçar o quê? O Tiso, Tiso. Aí depois eu vou ter que caçar o quê? O lugar, o lugar, o lugar. Esse bicho feio, enorme, desgramento, odeio ele. Eu odeio ele. Tá, agora eu tenho que ir atrás de garra perfurante. E onde que tem? Eu tô quase terminando. Eu estou quase terminando. Alvo. Culiaco, culiato, culiato, tiso, tiso, yaku. Só tem uma missão. Nada, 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 nada. E bom. Vamos aqui. Alvo é o Chamos. Mais de 10 chamas, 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 chamas. Até divertido falar chamas, né? Várias vezes. Chamas, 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 chamas. Tirar essas aqui do Grande Jagas. Vem aqui, vem aqui. Agora, eu vou tirar essa daqui. Escolhi essa. Mate chamas. Essa aqui. Essa daqui é bom. Essa daqui é boa. Essa daqui é boa. Bora. Bora não. Tá na missão. Investigações. Vou usar um vale. Só preciso de um. Vai ser simples demais, véio. Simples, simples. Simples e fácil. Mas eu peguei muita, mas muita coisa do Jagras, do Gun Jagras.
sugestão do chefe. Não, eu não preciso de uma coisa tão grande, então me dá mais dano. Obrigado. Bora, bicho. Bora. Preciso de alguns chamas por causa que... Eu preciso das garras perfurantes e... Se não me engano, tem muito mais chance vindo da garra perfurante nele. Tem que dar uma olhadinha. Deixa eu dar uma olhada, deixa eu dar uma olhada, deixa eu dar uma olhada, deixa eu dar uma olhadinha. Smell. Jalaca, giro, jagras. Chamos. Ele tem 20% de vir em garra perfurante. E o do jagras ele tem 15%. Então, ou seja, ele dá mais coisa. Tem um especial. Ah, o Bezoga está aqui. Odeio esse bicho. Sinceramente, ele aparece do nada. É um bicho ruim, feio pra caramba. Ninguém é dele. Eu acho que ninguém gosta do Bezoga. Bezoga é um bicho inútil. O do Garo. Putz. Mano. Eu sei que eu tenho que caçar ele depois, mas acho. Esse bicho ele consegue saber de onde que eu tô bem longe. Cadê o meu campo? Ele tem uma foto muito bom, velho. Parece ele não me detectou ainda. Não, ele tá desconfiando. Caraca, velho. Saiu do cara. Isso, isso, vai embora. Oi. Bora lá. Corda de chamas, garra perfurante. Tem muito mais chance de vir garra perfurante nele. Os robustos, os robustos, os corbulos. Deu uma bugadinha aqui. Eu depois tenho que pesquisar mais. Opa, gostei aqui. Gostei desse lugar. Acho que eu sei de que é esse. Tá rolando uma briga imensa lá em cima. Olha lá. O Dogaro e... Já pensou? O Dogaro ele pula aqui, ó. Bum! Cai aqui. É foda. Que foi? Cai. Perfeito. Preciso de mais dois. Ok. Ok.
Perfeito. Perfeito. Tomara que eu tenha conseguido. Algumas garras perfurantes. Já vai acabar o tempo. Missão completa. Vamos ver quantas garrafas eu não consegui. 5? É. Consegui. Ah, um bug. Não é tanto, mas consegui até que bastante. Vamos dar uma olhada. E os desejos. Olha as garras por frente. 29. Falta uma só. Uma. Uma. Mas eu tenho que caçar o tiso. Bora lá. Tiso. Bora casar um tiso iaco. Try hard, will you? A Janate. Oh, it's you. Oh, it's you. Sim, é eu. E aí? Isso não vem? Aí, tem... Acho que eu tenho 429 mel. Acho que eu não preciso tanto, né? Nossa pontuda, fruta agulha, amelha de armadura, amalha de alho do poço, não preciso. Pé de aranha pode voltar. Carne crua. Cápsula de pego não tem. Cápsula lampejo. Sedativa. Pode voltar, se é trovão, não, pode ir, bife de passado, ok. Pronto, partir agora? Sim, vamos. Bora. Pula. Pegar isso aqui. Pegar isso aqui. Tem que saber onde que esse bichinho foi. Não tem pegada por aqui. Não.
Ah, tá na dificuldade fácil. Esquece. Tá, eu preciso achar esse bichinho. Toma. Caraca, sério? Bom. Não funciona, né? Sinto muito, eu quebrei. Maldito. Sua melhor habilidade foi dando esse cara. Cadê ele? Percebi, ele está morrendo. Ele está morrendo, ele vai cair. Provavelmente ele vai se deitar. Vamos ir. Suba, suba, suba. Ele está dormindo tão tranquilamente. Eu esqueci as bombas. Vou pegar as coisas em volta. Bela profunda. Bela suave. Bela profunda. Vou pegar as coisas aqui perto. Já recarregou? Recarregou.
Tem peixe aqui. Eu matei um peixe sem querer. Dezenove, olha. Eu esqueci de ver se eu ganhei garra perfurante. O Dogar vai ser. O único que vai ser o treta é o Dogar. Se eu fosse fazer só de uma arma, já ia ter terminado. Mas não, eu tenho que fazer todas. Todas as armas. Eu vou fazer isso. E vai demorar tempo. Vai demorar. Vai demorar um tempo muito grande. Muito grande. E ainda mais, eu vou fazer de um jeito bem especial, vamos dizer assim. Eu vou demorar mais tempo. Eu vou terminar por aqui. Desse jeito. Eu ainda tenho muito moço pra caçar. Eu ainda tenho que caçar o Tiso, o Dogaron e tentar achar uma garra perfurante. Preciso de 36 mil. Eu tenho 240 mil. Eu vou comprar. Eu posso? Por que não? Eu posso? Por que não? Simples. Ok. É, por enquanto, sem visto. Deixa eu falar com você. Fala. Boa, mano. Ok. Adeus.